Fala galera, aqui é o Buck e sendei mais um vídeo no canal do Buck. Galera, como vocês sabem, quando sai uma novidade aí do filme de Kimetsu no Yaiba ou uma novidade aí da segunda temporada, eu sempre trago aqui em primeira mão para todos vocês do canal. E qual seria essa novidade, Buck? A novidade seria que o filme de Kimetsu no Yaiba se encontra na Play Store. É isso mesmo, todos os dias galera eu procuro novidades aí do filme de Kimetsu no Yaiba e também a segunda temporada. E a novidade de hoje seria aí que eu achei na Play Store o filme de Kimetsu no Yaiba. Todos vocês aí que tem a Play Store, vocês entram lá e colocam na pesquisa Kimetsu no Yaiba ou filme, ou Demon Slayer ou filme. Eu vou deixar aí duas imagens que eu tirei aí, dois prints que eu tirei para estar mostrando para todos vocês. A única opção que tem lá no caso é adicionar a lista de desejos. Ele não tem, digamos assim, a parte de compra. Ele está na parte de filmes. Então, no caso assim, se você tentar comprar ele, você não vai conseguir. E eu falei, poxa, por que eles vão deixar isso aqui disponível, mas não ia deixar pra gente estar comprando? Foi aí que eu descobri aí uma matéria. Eu vou estar lendo aqui uma das partes dessa matéria. Está escrito assim, abre aspas. Em 22 de junho será disponibilizado para venda em plataformas digitais o filme de Kimetsu no Yaiba. Então possivelmente eles devem ter colocado aí, digamos, entre aspas, muito adiantado, porque daí no caso falta 2 meses, que eu estou gravando esse vídeo no dia 24, então aí falta praticamente 2 meses para estar disponível aí na plataforma digitais. Eles também incluem essas plataformas digitais também, como os canais de streamer. Então aí no caso, galera, no dia 22 de junho, você também poderá comprar o filme de Kimetsu no Yaiba na Play Store. Eu falo pra vocês, galera, compensa bastante você comprar aí um filme que você gosta na Play Store. Eu mesmo cheguei a comprar aí o filme de Kimi no A. No caso, eu achei muito bom, achei muito interessante. É tudo certinho. E outra, fica gravado aí no seu e-mail. Você pode toda hora utilizar aí, no caso, quando você utiliza essa conta aí na Play Store, você pode sempre estar vendo aí o anime que você comprou, o filme que você comprou, ou até mesmo o aplicativo de jogo que você comprou, ele sempre vai estar vinculado à sua conta. Então não tem problema você ir lá, comprar o filme, assistir, depois não querer mais assistir, depois assistir de novo, independente seja 1 ano depois, 2 anos, o filme é seu, você comprou. Então a novidade do vídeo é essa, o filme vai estar disponível também na Play Store. Aí vocês me perguntam, Buck, vai ter dublado ou legendado? Galera, sempre aí no caso eles dão as duas opções, mas sempre a primeira, assim, digamos, na primeira semana e segunda, eles estreiam aí legendado, para depois estar dublando. Então você que gosta aí de assistir anime dublado, eu recomendo para vocês comprarem aí em torno de julho, que lá ele vai estar disponível dublado, se é que ele não chegar aí na Play Store, tanto dublado como legendado. Beleza, galera? Eu espero que vocês tenham gostado da informação aí de hoje. Você também que é um inscrito no canal, tem alguma informação do filme aí oficial ou alguma informação oficial da segunda temporada, deixa nos comentários que eu vou estar aí pesquisando, deixa o link do site, o link do vídeo de alguém, que eu vou estar pesquisando sobre isso e trazer aqui também para outros otakus, beleza? Galera, eu conto aí com o likezão de vocês, a meta de likes para esse vídeo é de 100 likes e 1000 visualização. Eu conto com o compartilhamento de todos vocês e também com a inscrição de todos vocês. Galera, todos vocês que estão se inscrevendo aí no canal, ativa também o sininho. Vai estar me ajudando muito, muito aqui no canal. Agradeço muito a vocês. Já estamos aí chegando à marca de 6 mil inscritos. Quando a gente bater 10 mil inscritos, eu vou divulgar aí, galera, todos vocês que estão inscritos no meu canal, independente do seu conteúdo e dos seus inscritos. E aí galera, o primeiro link da descrição, você que não assistiu o filme, numa qualidade boa, no áudio bom, eu vou deixar aí numa postagem de Facebook o filme disponível. Foi o melhor áudio que eu achei e melhor imagem, é o primeiro link da descrição. O segundo link da descrição, galera, eu vou deixar aí o grupo do Discord do canal do Buck. O terceiro link da descrição é o grupo do WhatsApp do canal do Buck. Galera, o grupo do WhatsApp, no caso aí vocês que tem vídeo no canal, vocês que tem um canal, vocês que tem um Instagram que gosta de divulgar, uma página que gosta de divulgar, aquele grupo é indicado a todos vocês. Você que tem um canal, fala, Buck, eu tenho meu canal, quero divulgar. Pode entrar lá no grupo, interagir com o pessoal, postar seu vídeo. Ó, galera, me segue lá no Instagram, segue lá também no meu canal, deixa o like, compartilhe, tudo moderadamente
vocês podem estar fazendo isso. Óbvio, o grupo tem regras, mas você pode aí divulgar o seu conteúdo. Desde que seja um conteúdo, obviamente, lícito. O que eu conto aí é, digamos, que é todo mundo que tem aí esse conteúdo lícito. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Eu gostei bastante aí dessa informação e por isso eu trouxe para vocês. Então, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.